Galera do canal, bem-vindos a mais um vídeo, gente. Hoje eu vou fazer uma loucura muito grande. Gente, eu tô mudando meu cabelo. Não, olha isso. Aí todo mundo fala, nossa, não raspa a cabeça, não, não raspa, fica horroroso. Mas eu vou raspar porque, gente, tá uma coisa. Olha isso, gente. Não tá dando conta desse cabelo, não tá dando pra passar gel. Só com água, tipo, passo do lado e acabou. Mas eu vou raspar a cabeça, gente. E é isso aí, bora pra... Eu vou cortar, tá? Gente, eu vou cortar, vou raspar minha cabeça, porque não tá dando mesmo, não tô dando conta desse cabelo, infelizmente. E eu sei que as pessoas vão falar, ai, Rafael, por que você fez isso? Gente, eu fiz isso porque meu cabelo eu não consigo deixar meu cabelo grande, não consigo mais, não consigo. Enfim, né? Bora lá, né? Eu vou ligar aqui a maquininha, vou deixar já ela. Não, deixa, vou desligar ela primeiro. E aí eu vou conversando com vocês, tá? Gente, bora lá, né? Começar a cortar. Se eu não estiver olhando pra você, gente, é porque eu tô olhando aqui no espelho. Gente, o que vocês fazem nesse final de semana? Me contem um pouco como tá a semana de vocês. Eu vou raspar, né? Cabeça, fazer o quê? Meu cabelo está enorme, eu vou raspar a cabeça. E aí já volto com você, gente. Pra... Ó, quando eu estiver acabando aqui, eu falo, eu já volto com vocês, tá bom? Como já tá. Gente, eu sou louco, mas enfim, vou fazer isso, né? Enfim. Começar a ligar aqui. Não aguento mais a cabeça grande, não consigo mais, gente. Eu vou raspar a cabeça. E é isso, gente, olha. Todo mundo vai reclamar, tipo, nossa, você é louco. Mas enfim, é isso, gente. É isso mesmo que eu vou fazer. Vai cagar e crescer de novo, gente. Enfim, né, nem ligo. E é isso. Tô parecendo cabelo de boneca, mano do céu. Enfim, gente, né. Bora lá. Eu tô mostrando, gente. Vamos voltar se alguém me criticar. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu nunca fiz isso na minha vida. Primeira vez que eu raspo a cabeça assim, gente. Mas enfim, gente. É isso, né? Vou fazer isso. Não bota problema de cortar o cabelo. Você vai ter do caneca. Eu tô revoltado com essa quarentena. Já todo mundo está. Terminando de cortar o cabelo aqui. Meu cabelo vai crescer rápido, né? Ó. Não tá. Aqui do lado. Pera aí. Nossa. Mas eu vou usar boné quando eu for sair. Aí eu vou tomar um banho. Né? Pra tirar o cabelo. Banho, gente. Meu Deus do céu, gente, olha meu cabelo. Acredito que eu fiz isso, gente. Eu fiz isso porque meu cabelo ele cresce muito rápido. Mas vai crescer de novo, então. Mas aí, gente, quando eu for gravar os vídeos, eu coloco o boné, entendeu? Pra não ficar feio, uma coisa estranha, entendeu? Olha, agora eu vou tomar um banho e já volto com vocês, tá? Pra finalizar aqui o vídeo, galera. Com meu cabelo, né? Todo mundo viu, né? E vocês gostaram, gente? É isso aí, galera. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra vocês ficarem todas as novidades do canal, tá bom? E até mais, galera. Falou, tchau.